緩んだ糸を巻けば退屈でたまらなかった、しまう É o podcast da Rádio Okinawa. Agora os apresentadores são eu, Ricardo Ito, e Mário Shinzaki. Tudo bom, Mário? Quem será o nosso entrevistado de hoje? Boa noite a todos. O nosso entrevistado é o reverendo Seishin Arturo Noguni, do Templo Budista Shingonshu Henshoji, Brasil. O templo está localizado na Vila Antonieta, na zona leste da cidade de São Paulo. Reverendo, o senhor, que nasceu no Peru, estudou engenharia e foi trabalhar no Japão como decaceide. Como foi isso? Sim. Bom, senhores, ante todo, boa noite a todos. Sou muito honrado, né, em receber esse convite para estar aqui falando um pouco das experiências da vida. Nós, monges budistas, em geral, não gostamos de falar muito assim da vida pessoal, porque achamos de que todos temos uma grande bagagem de mão, né, acontecendo continuamente na nossa vida. Mas, apelido do senhor Mário, né, do senhor Ricardo, é Huacho, que está no litoral norte de Lima, né, a 147 quilômetros ao litoral norte de Lima, praia, né, nasci do lado da praia mesmo. Todos os dias o nosso divertimento era nadar, né, no mar e jogar uma bola na beira da praia, né, no mar. Passei, né, até os 11 anos, praticamente, morei na minha cidade, e de lá já fui para estudar o segundo grau na capital, Lima, capital. Né, estudei no colégio, primeiro colégio nacional Nossa Senhora de Guadalupe. Meu pai estudou lá, né, e aí ele quis também que eu seguisse essa mesma tradição da família. E, bom, aí foi passando vida e comecei a trabalhar ajudando, né, em diferentes comércios que o pai tinha, né, no restaurante que tinha, e também uma fábrica de blocos de concreto. E assim a vida foi passando mesmo. Ingressei na faculdade a estudar engenharia oceanográfica. Sou apaixonado mesmo pela natureza, por todos os fenômenos que acontecem para que a vida seja possível nessa terra, né? Grandioso, apaixonante, muito empolgante esse mundo da ciência. E pouco a pouco acontecem algumas coisas na nossa vida que é muito interessante, e isso eu queria passar para todos os senhores que estão assistindo agora, né? Existem momentos em que a gente tem que tomar decisões muito profundas, momentos em que nós cumprimos a missão com a família, momentos em que nos deixamos tudo certo com a família, e depois, como se fala um idioma fácil, né, temos que bater asas e voar sozinhos, né? Um dos meus projetos de vida era mesmo, né, ir para França. Para isso, segundo a lei de faculdades do Peru, né, a monografia tem que ser apresentada em um outro idioma estrangeiro de livre escolha.
E eu escolhi estudar francês, né? Francês para conseguir fazer esse projeto que tinha profissional em Paris, né? Três anos na Aliança Francesa, paralelo, né, à faculdade, tudo programado, já tudo certo, e aí acontecem, né, as grandes mudanças que a gente nunca imagina que ia acontecer. Pronto já para ir para a França, o lado econômico apertou na família, e nesse momento meu pai falou, né, de que não tinha condições econômicas para ajudar nessa viagem de pós-grau, e que eu tinha uma opção. Como sensei, eu poderia ir para o Japão, trabalhar um ano no Japão, e depois, com essa poupança de um ano, passar para Paris, para fazer os estudos lá, né? Então, bom, isso foi o plano que meu pai apresentou nesse momento, assim, de último minuto tudo, né? E eu tinha que decidir, mas o grande problema era o idioma. Eu tinha me preparado para um outro idioma, uma outra cultura, e aí tinha que superar esse desafio que estava se apresentando na minha vida. Desafio. Isso que eu quero passar para todos. Muitas das vezes, muitos sonhos maravilhosos não acontecem na nossa vida porque a gente não assume o desafio. Porque ficamos presos no medo. Mas quando você escuta sua voz interna que te diz, vá, mesmo sem saber onde você vai dormir no dia seguinte, com quem vai se contactar lá no Japão, né? Mesmo sem saber o idioma, alguma coisa falava para mim que tinha que ir nesse momento. E como tudo estava já certo com a família, né? A posição econômica deles não tinha nenhum problema mesmo, né? Então pronto, aí decidi já assumir esse grande desafio. E eu juro para vocês, né, de que quando estava sentado naquela poltrona do Alitalia 747, um jumbo, né, porque havia ali a ser Lima, Caracas, Roma, Milano, Tóquio, né, Haneda, né, Narita, né, quando o avião decola do aeroporto de Lima, pela primeira vez um voo internacional na minha vida, acontecendo aos 28 anos de idade, né? Agora estou com 59 anos, né? 59 anos. Aos 28 anos de idade, e o fato de ter que deixar a família, os pais, naquele aeroporto, e o avião acelerando e decola, bom, eu fui batizado católico apostólico romano, né? Recei o Pai Nosso naquela poltrona, porque não sabia o que ia acontecer, nem sabia o que eu estava fazendo dentro desse avião, mas já estava já tudo pronto e decolamos. Bom, aí vem aquela viagem longa, né, de todas essas escalas, e chego no Japão num ambiente completamente diferente, né, o linguajar, as escritas, tudo completamente diferente, mas já tivemos sorte por um lado, porque as empreiteiras já estavam esperando mesmo lá, né? Então tivemos por esse lado muita sorte. Os seis peruanos que fomos no grupo, né, nos receberam muito bem, muito atenciosos mesmo, e depois de três dias já estávamos trabalhando já na Canon, né, em Tsukubashi, em Ibaraki-ken, né? A pressão foi grande porque comecei a trabalhar no meio de jovens japoneses. Eu estava com 28 anos e a turma que trabalhava comigo eram 20 japoneses, né? Eles tinham 20 anos, 18, 20 anos. Foi um relacionamento muito interessante porque o primeiro dia, imagine, sem saber falar o idioma e estar no meio dessa turma, e a turma não entendia inglês, né? O inglês que eles falavam para mim, eu também não entendi o inglês que falavam para mim também, né? Porque, nossa, era muito interessante. Mas a energia dessa juventude daquela época, no momento, né, de ambas as partes, dos japoneses e do meu lado, engrenou, deu certinho.
Nesse momento, no desespero, eu fiquei pensando no meu dicionário de Nihongo espanhol que ficou na cama lá no Peru. Então, estava solto aí na selva mesmo, para me virar nos 30, como se fala, né? E foi muito interessante porque toda estrutura que a gente aprende no idioma português, no idioma francês, desculpa, né? No idioma francês, a estrutura, a gramática, a metodologia, apliquei para conseguir ordenar as ideias em Nihongo, né? E aí começamos já a perceber de que tinha que escrever no papel as palavras para não esquecer do Nihongo, né? E assim foi indo. Assim foi indo, o projeto que foi para ficar um ano no Japão, fiquei 13 anos no Japão, né? E foi grandioso, uma etapa da vida muito, muito interessante mesmo, em que amizades, né? O nosso coração fica também dividido, né? No Peru, fica um pouco no Japão também, né? Então, ficaram momentos muito interessantes, muito bonitos mesmo, né? Aí que aconteceu, aquele projeto de ir para a França, em um ano, ficou para trás. Por que ficou para trás? E isso também eu quero explicar para os jovens, né, que nos estão escutando agora. É interessante que, depois que você desapega, aparece uma grande bênção. Uma grande bênção. Pessoas que você nunca imagina na sua vida, nunca viu na sua vida, né? A vida é muito interessante, que da mesma maneira que te tira pessoas queridas, te coloca outras pessoas grandiosas, maravilhosas no teu caminho. E quando você entende de que essas pessoas estão trazendo alguma mensagem de vida para acrescentar, para te levar para frente, para te ajudar no idioma, para te ajudar nas costumes, né? Então, você vai interpretando, aí que acontece a grande bênção, acontece em onde menos você pensa. Num ano em que já estava projetado para ir para a França, comecei a receber mais responsabilidades de trabalho na fábrica. Né? Nós fazíamos as impressoras, né? Kumita Tesen, né? As linhas de montagem de impressoras. E eu achava muito interessante porque a Canon continuamente fazia lançamentos de novas impressoras. E nós estávamos na ponta de linha de fabricar os lançamentos. E começava a aumentar a produção. Nós tínhamos que ajeitar as esteiras de produção para acompanhar toda essa pressão da produção que cada mês aumentava. Depois colocavam robôs para trabalhar no meio do lado humano. E aí comecei a pegar muita prática, assim, nos movimentos manuais, nos processos de montagem, né? E isso ajudou também com o idioma que estava aprendendo rápido com todos os japoneses, a entender o significado do trabalho, né, as exigências que a fábrica queria, e aí comecei já a assumir mais postos de responsabilidade. Chegou um momento em que os peruanos, os descaseguis peruanos, não davam mais conta e a fábrica precisava de mais pessoal. Então, aí, já no ano 93, né, começaram a chegar as primeiras turmas de brasileiros para a nossa fábrica. E por causa que já estava já falando mais o idioma japonês, os chefes me chamaram para uma reunião e me colocaram no comando do grupo de brasileiros que iam vir, né? Aí eu fiquei impressionado porque eu não falo português. Agora que estou falando português, né? Mas não tinha contato com o idioma português até o ano 93. E aí se apresenta mais um desafio na vida, né, que os engenheiros da Canon falavam para mim: não sabemos de que o idioma português e o idioma espanhol têm uma semelhança de 80%. Então, acreditamos de que você vai conseguir se comunicar com os brasileiros. Nesse momento, de novo, aquele sentimento, né? Vai,
aceito o desafio e fui e aceitei e deu tudo certo. Agora, engraçado, né? Do outro lado do mundo, falar com os brasileiros foi uma experiência maravilhosa. Porque sabe o que, gente? Eles chegavam e falavam para mim, né, que queriam beber suco de morango, né? Eu falei, suco de morango? O que, que é suco de morango, né? Que não entendia nenhuma nem outra palavra. Então, a sorte que no grupo de brasileiros que tinham chegado lá na fábrica, tinham os niseis. Então, chamava os niseis e falava para eles, né? Perguntava em japonês para eles, né? Suco de morango, nan no koto desu ka? Aí ele falava para mim, né? Ichigo no yus. Ah, ichigo no yus. Ya sé ya. ¿Por qué? En español es jugo de fresa. Totalmente diferente. Totalmente diferente, né? Y así, aplicando de nuevo también ese método con que conseguí aprender el idioma japonés, utilizando la estructura del idioma francés, también apliqué para conseguir entender portugués. Pasaron-se muchos años, mas o sotaque es complicado ainda. Pero conte aquí su experiencia. ¿Cómo conoció a señora Cristina? Na época, señorita Cristina. Sí, es verdad, ¿no? Nossa, ¿cómo es, ¿no? Pasa tan rápido el tiempo, ¿no? Ano 1997, finais, para o Shogatsu, né, que é o Yasumi, a férias que nós tomamos de final do ano, né? Sim. Na Canon parava por duas semanas o final do ano. E como estava sozinho, né, não tinha nada para fazer, eu fiquei pensando, né, já vou me projetar para de repente arrumar um bico por aí, dessas duas semanas, e depois volto para Canon, não é que era meu trabalho mesmo, né? Nesse interim, arrumei um bico numa cidade que se chama Ishige. Dentro de Ibaraki-ken mesmo, né? Eu morava em Tsukuba. Ishige, mais ou menos, está como mais ou menos de aqui a Suzano. Mais ou menos, né? Então, o que aconteceu? Quando fui fazer entrevista, o pessoal da fábrica, né? O cachô, né? Da fábrica, o pessoal da fábrica, falou para mim, né, na hora, pode ficar aqui agora, falou para mim, né? Posso sim, não tem problema, não. Aí fiquei. Quando entro, né, já me deu uniforme, na hora, me deu uniforme, que estava precisando mesmo pessoa que entenda japonês, né, e para já ajudar a fábrica nesse momento, né? Então, coloquei uniforme e tudo, e quando entrei já dentro das instalações da fábrica, eu estava vindo da Canon, né? Uma empresa muito grande mesmo, que tem esteiras com robôs funcionando dia e noite, e os sons das maquinárias, né? Quando entrei naquela fábrica, me chamou muito a atenção o cheiro de bolo no forno. Era uma fábrica que produzia bolos, esteiras de produção de bolos. Nunca me imaginei que existia esse tipo de fábricas onde se produzia bolos a velocidade, sabe? Sim, na velocidade. Sim. Aí eu perguntei para o cachorro, né? Perguntei para ele, né? Nossa, que toda essa quantidade de bolos vai para onde? Ah, de aqui vai para Coreia, Singapura. Exportavam bolos eles, né? Então, nessa fábrica de bolos, eu ia ficar essas duas semanas só. E aí tinham os moços, as moças brasileiras que trabalhavam com os japoneses, né? E na hora do QK, a gente tínhamos 15 minutos para conversar um pouquinho só, e depois cada um voava para seu lugar de trabalho, né? Nesse momento, estávamos conversando com as moças, todo mundo solteiro, né? Com as moças para... as moças perguntavam, você de onde que é? Sou peruano. Peruano, nossa, que legal! E... você vai para baladas? Vamos sim, para baladas. Estávamos fazendo planos para baladas, né? Para ir para baladas. E estavam as japonesas também sentadas, acompanhando também a reunião aí. Numa dessas, eu escuto, né, que uma das japonesas fala assim em português, né? Você é peruano? Falou assim para mim, né? Eu falei, nossa, você não é japonesa, não? Não, eu sou brasileira. Minha esposa. Aí veio Cupido e lançou aquela flecha. Foi assim, amor à primeira vista? Foi um amor à primeira vista, porque achei muito interessante. Foi por causa do sabor do bolo. O sabor do bolo. A
Achei interessante porque o rosto dele é bem japonesa mesmo, né? E falar português eu achei um show. Sim. Porque assim, quem é estrangeiro, né, pode falar, dar fé do que eu estou falando, né, de que como é gostoso escutar o idioma português no mundo, sabe? Sim, sim. Nossa! Legal. Monge, como que foi a vinda para o Brasil e o início do estudo para virar monge? Pois é. A fábrica onde eu trabalhava na Canon, e se vocês veem no mapa, né, está do lado do Ushiku Daibutsu, que é o Buda Amida de Ushiku, que está com essa posição de mãos. E na nossa esteira do lado tinha umas janelas imensas, né, que davam para esse Buda. Só que até lá eu vou falar para os senhores, né, que a pressão de trabalho é tão forte que a gente não tem tempo para nada. Só para dormir e olha lá, tá? Porque quando a mim entrava a ligação, senhor Arthur, estou com dor de barriga, me pode levar para o hospital? Pronto, tinha que correr com os rapazes para levar para o hospital por causa do idioma, né? Certo. E aí eu ganhei um apelido de pai. Todo mundo falava para mim de pai. Pai, pai isso, pai outro. Bom, aí que aconteceu? Muito lindo, né? Aquela imagem, 110 metros de altura, essa imagem do Buda Ushiku é muito grandioso. Quando vocês vão para o Japão, conheçam lá, que é maravilhoso mesmo. E, bom, assim a vida foi indo. Conheci essa moça, começamos a namorar, né? Depois de um ano de namoro, mais ou menos, um ano e meio de namoro, a gente decidiu nos casar, né? Porque já a idade também já vem vindo, né? E a gente só pensava no trabalho. E decidimos nos casar. E aí ela perguntou para mim, né, se eu queria ir para o Brasil com ela, né? Eu fiquei sem resposta naquele momento, porque não imaginava, não estava nos projetos de vida, sabe, né? E naquele momento aparece de novo, né, esse sentimento, né, que diz vá, né? E tendo tudo, né, lá no Japão, né, vá. Então quando eu falei para ela de que queria ir, né? Ela ficou muito feliz, né? Porque ela perguntava e ela falava para mim uma coisa que sempre marcou esse momento, né? Você não sabe viver, falou assim para mim, né? Falei, mas como que não sei viver? Por quê? Você só trabalha, dorme, trabalha, dorme, trabalha, dorme, trabalha, dorme, trabalha, dorme. A vezes nem dorme, nem dorme e a vida não é assim, não, falou para mim, né? Falei, não, é que aqui no Japão é assim. Eu estou 13 anos nesse ritmo de vida, então a gente não percebe, sabe? Nesse pouco ritmo. Pouco a pouco você vai mergulhando nesse ritmo, na sincronização, sim, né? O relógio, sim, que comanda tudo, né? Então você chega um momento que você não percebe e mudou o jeito de vida, tá, né? Sim. E você já se engrenou, uhum, e pronto, já leva essa vida lá no Japão, assim, regrada mesmo, né? E aí eu fiquei pensando aquela noite, eu trabalhava nas madrugadas. Fiquei pensando aquela noite, né? Essa moça tem razão mesmo. Porque as melhores horas de vida, a gente vira uma máquina. Sim. E não estamos curtindo quase nada mesmo, né? Logicamente, as férias, sim, quando temos férias, a gente já sai para passear tudo, né? Só que alguma coisa estava, né, faltando ainda, né? E aí eu fiquei pensando, essa noite fiquei pensando e falei, não, vou me dar uma oportunidade de conhecer o Brasil, né? Então, aí a gente já decidi conversar com os chefes e os chefes falaram assim em Nihongo comigo, né? Nan no baka no koto yu kana? Anata wa brasilien janai da kara. Brasil ni itara do suru ta? Então, eu falei para eles, né? Eu conversei com eles bem, e eles entenderam, porque 13 anos que eu nunca mudei de serviço. 13 anos que cresci com eles, né? A fábrica cresceu também, né, junto, né? Então, aí eles entenderam de que eu precisava mesmo tomar umas férias. E eles queriam dar essas férias de um mês, uhum, para conhecer o Brasil, né? Caso não dê certo o Brasil, né? Que eu estava, podia voltar para o serviço mesmo sem nenhum problema, né? Uhum. Só que aí eles falaram, né? Chegando no Brasil, uma semana você entra em contato com a gente para ver o que, que você vai decidir mesmo, né? Então foi assim, pronto, tivemos aquele jantar maravilhoso, né, de despedida.
Nossa, foi muito. Me levaram até o aeroporto. Meu coração ficou lá mesmo também. Uma parte do meu coração ficou com eles. E, bom, aí chegamos aqui no Brasil, né? Chegamos via Paris pela Varige. Naquele tempo a Varige estava indo lá ainda. E cheguei no ano 2000 aqui no Brasil. Uhum. Chegamos 4:30 da manhã. A família, primeira vez, né, que conhecia toda a família, da esposa, todos, né, em pessoa, né? E aí minha esposa falou, né, vamos, já deu 6 da manhã, vamos na padaria pegar pão quentinho. Você vai saber o que é um pão francês fresquinho recém saído do forno. Porque lá no Japão a gente come o pão puma mesmo, direto, né? E olha lá quando dá tempo. Então, fomos na padaria e chegamos, estava cheia a padaria essa hora já, e estávamos na fila, né, esperando atendimento. Aí começou aquela barulheira que estava já no balcão dos homens tomando café na hora, né? E começaram a puxar conversa comigo, né? Eu achei isso muito interessante, porque no Japão não tem isso de lá, né? Não tem, não tem. Não tem, né? Então começou a falar, e aí, corintiano, beleza? Tudo bem? Nossa, eu estava mais perdido que um pinguim no deserto, sabe? E aí minha esposa falava, né? Estão perguntando para você se você está bem, né? Não, se está tudo bem, falava, né? Só foi falar tudo bem que ele falava para mim, nossa, seu sotaque é diferente. Então, aí começamos a conversar e conversar e conversar e o que era para comprar o pão demorou como 1 hora e meia para voltar para casa. Então, isso me chamou muito a atenção, esse calor humano que a gente encontra aqui no Brasil. Uhum. Porque eu sou peruano. Fazia 13 anos que eu não sentia esse calor humano. Então, quando chegamos aqui, eu senti essa parte e me fez lembrar também meu país. Sim. Porque meu país também é receptivo do mesmo jeito, né? Okay. Que o brasileiro. Então, me senti em casa na hora. Aí, nesse momento, já voltamos para casa, tomamos o café. Não tomei café da manhã porque eu estava de olho numa cesta de frutas que estava no meio da mesa. No Japão, você sabe que a fruta é um luxo, né, gente? Né? A fruta é um luxo. É um luxo, é muito caro. E eu estava de olho numas laranjas aí maravilhosas que nossa, o Gisanda, minha esposa, falou para mim, né? Você quer comer laranja? Eu falei, quero. Fica à vontade. Comecei a comer a famosa laranja Bahia. Docinho. Gente, acabei comendo 14 laranjas Bahia. Eu falei para minha esposa, é aqui que eu vou ficar mesmo, não tem mais jeito, não. Reverendo Serginho. Pois não. Conta como que tudo isso desencadeou o estudo sim, do budismo. Sim, sim, sim. Nos projetos, né, voltando um pouquinho, né, quando já decidimos vir para o Brasil, eu tinha que decidir o que eu ia fazer no Brasil. Né? Então, quando fiquei pensando que os brasileiros lá no Japão, eles gostam muito dos restaurantes peruanos que temos lá no Japão, então eu fiquei, não, então vou lá no Brasil e vou vender frango na brasa, na moda peruana e as comidas da gastronomia peruana. Então eu vinha com esse projeto aqui, no terceiro dia que chegamos no Brasil, já estava... Com minha esposa saímos vender coxinhas de porta em porta, em toda a casa. Aí fiz um monte de amizades. Montei o restaurante, que aí vendíamos também o yakisoba também naquela época, que uhum. as turmas pediam. E, bom, montamos um outro restaurante, um segundo restaurante em Tatuapé, que deu tudo certo mesmo. Uhum. Os dois locais foram um sucesso mesmo. Isso já foi no 2001, né? Então, no 2001 já estavam já os dois locais funcionando. E o avô da minha esposa, o Sugimoto Sensei, ele é o monge budista que construiu o templo de aqui, de la Vila Antonieta, né? Certo. E ele me chamou para conversar no templo. Só que eu achava que ele estava precisando, de repente, para levantar alguma peça ou ajudar a transportar alguma coisa, né? E minha cabeça estava completamente volcada no... pensando só no comércio mesmo, né? Na administração, gerenciamento, tudo, né? E aí ele falou para mim, né, Arturo-san, eu tenho 3 filhas, só estávamos os dois conversando no templo, né? Eu tenho 3 filhas,
queria saber se você, que é casado com minha neta, você queria estudar budismo. Eu fiquei assim, sabe, sem palavras no momento, né? Você acha ruim? Perguntou assim para mim, né? Não, não é que acho ruim, falei para ele. É que eu não sei, sinceramente, a única coisa que eu sei é que o Buda nasceu na Índia, depois não sei nada. Ele falou, não, calma, ainda você vai ter que estudar muito, você vai ter que passar por provas ainda, vai ter que voltar para o Japão, e se você quiser, se esse é o seu caminho mesmo, vai ter que fazer todo esse processo. Aí eu falei para ele, né, olha, vou aceitar o desafio, porque eu quero me testar até onde que eu posso dar, né, escutando as palavras do senhor, né, mas não prometo nada, porque não sei o que vai vir para frente, né. Eu sou batizado católico apostólico romano, né, então existem muitas coisas que vou ter que me ajeitar para conseguir ir para frente, né. E assim foi como me apresentou. Quando me colocou, gente, nossa, quando me colocou o primeiro livro de orações do budismo, um livro grosso, né, de orações do budismo, e abriu assim na minha frente, eu fiquei olhando assim, nossa, que tudo isso daqui? Fiquei pensando, né? Aí ele começou a ler em Nihongo, e eu falei para ele, mas não, mas em Nihongo mesmo, falei para ele, né? Em Nihongo, não estou entendendo nada, falei, pois é, por isso que é outro mundo, falei, falou para mim, né? É outro mundo. Mas calma, vou te deixar com os livros aqui, qualquer pergunta que você quiser, eu vou te ensinar, né? E vamos ver o que dá de tudo isso daqui, né? E foi assim, já dividia meu tempo, né, na administração dos comércios. Sim. E dividia nos estudos, né? E aí comecei a sentir essa paz do templo, sabe? Algo que não estava focado na minha mente, né? Porque minha mente estava projetada para desenvolver os comércios, né? Mas quando comecei a prestar mais atenção já no espaço do templo que os senhores, né, me visitaram essa última vez, comecei a encontrar algo que é muito inexplicável em palavras, né? De repente, uma harmonia, de repente, uma sincronização, né? Algo mais grandioso que isso ainda. Sim. Comecei a encontrar. E aí comecei a estudar a filosofia budista. Quando comecei a estudar a filosofia budista, comecei a desvendar um monte de preconceitos que a sociedade nos coloca, né? Por exemplo, né, de que o budismo era só para os japoneses. Não era, não. O budismo é para a humanidade, né? E só era tratado para a colônia japonesa por causa do idioma do monge, que só falava Nihongo. Mas, e ele falou, né, que ele não sabia falar português, que como eu entendia vários idiomas, eu poderia ajudar a mais pessoas por esse lado, né? E isso foi exatamente o que aconteceu. Comecei a estudar e vi mesmo que eu tinha muitas informações erradas, né? E quando já comecei a esclarecer, eu falei, nossa, que grandioso esse caminho, né? Aí começou já a virar uma paixão mesmo, né? Então, quando perguntei para ele, né, Sugimoto Sensei, né, quanto tempo preciso para estudar budismo, né? Ele me respondeu assim, né, uma vida é pouco. Entendeu? Então, gente, né, como o ego, né, como é o nosso ego, né, que quer controlar todas as situações, né? Então, aí comecei já a me aprofundar mais. Até que em 2006 ele já achou, né, de que era o momento certo para voltar para o Japão. E aí, né, aí fica aquela dor, né, deixar os dois restaurantes para trás, né, encerrar, passei para frente os comércios, e com esse dinheiro já pensei também que de repente ia ser a última vez que ia para o Japão. Aí levei a minha esposa e as duas filhas que nasceram também aqui, né? Sim. Já levei elas lá, e aí fiquei lá também no Japão 2 anos. Estudando, né, terminei o que tinha que fazer lá no Japão, né, complementando todos os conhecimentos que tinha. E na hora da formatura, é muito interessante, na hora da formatura, no nosso diploma de monge budista, vai escrito, né, o nome do templo onde você se forma, vai escrito o nome do seu professor, o seu tutor, né,
e o nome búdico que é colocado para a pessoa, né? E depois já vem as datas da cerimônia. Sim. E depois já vem os títulos e o ranco, né? O carimbo, né? Do prior, né? De lá de Koya-san, no caso, né? Então, nesse momento, eu falei para os professores de lá do Japão, né? Que gostaria muito mesmo, né? Que Sugimoto-sensei, o nome dele esteja escrito no meu diploma. Porque foi ele que me colocou nesse mundo do budismo, né? Uhum. E em gratidão, eu queria que ele esteja, o nome dele apareça, né? no diploma, né? Então, aí eles falaram assim, né? Não tem problema, não. Então, volte para o Brasil, né? Volte para o Brasil, vai acompanhado, né? Do monge de aqui de Koya-san. E vai para dar todo o suporte para ele fazer a cerimônia aqui no templo da Vila Antonieta. Então, foi assim que fizemos. Viemos aqui, já fizemos toda a cerimônia e aí ele já, no meu diploma, né, está escrito já o nome do templo de aqui, ele como meu pai espiritual, no caso, uhum. né? E ele que deu já o nome de monge para mim, né? E nesse momento, ele me explicou, né, de que leve com muito carinho o nome de monge que ele está dando para mim. Ele falava só japonês, né? Que leve com muito carinho o nome de monge que ele está dando para mim, de Seishin. Foi ele que me colocou o nome de Seishin. Uhum. Porque era o nome do pai dele, que também era monge budista. Né? Então, foi um grande legado que estava recebendo com muita honra nesse momento, né? E eu prometi a ele, sim, fazer o meu melhor, né? A partir desse momento. Parabéns, né? Pela nomeação. Arigato, e o batismo espiritual como reverendo Seishin. E agora, eu gostaria que o senhor contasse a experiência, a sua participação no nosso Okinawa Festival, promovido pela Associação Okinawa de Vila Carrão, que em 2018, no nosso 16º Okinawa Festival, nós convidamos o senhor de bom grado veio a fazer a cerimônia inicial, né, do nosso Okinawa Festival, com a sua oração, a sua cerimônia, porque naquela época, em 2018, estava sendo comemorado 110 anos da imigração japonesa no Brasil. Então, é um evento grandioso, com desfile comemorativo, com 3 mil participantes, vindo delegações do exterior, sim, sim, sim. Por causa dessa comemoração no nosso Okinawa Festival, veio do Hawaii, Bolívia, Peru, Argentina e do próprio Okinawa. Do Okinawa veio uma comitiva grande, né, liderada pelo vice-governador lá da província de Okinawa. 250 pessoas do exterior. Então, por causa dessa grandiosidade, né, foi então solicitado que o festival começasse, iniciasse com a oração, e o senhor foi convidado para abrir o nosso festival com a cerimônia desse festival. Conte a nossa experiência que o senhor teve com essa parceria. Sim, correto. O primeiro contato que tivemos, né, com o Okinawa Kenjinkai daqui da Vila Carrão, né, foi justamente um convite para fazer o ritual budista de 60 anos, né, do Kenjinkai. Esse foi o primeiro contato com o seu Mario Shinzaki, e que eu aceitei com muita honra e vim e fizemos aquela cerimônia que estava lotado aqui, né, o Kenjinkai. E depois já veio já seguidamente, né, o convite para o nosso templo participar também ativamente dentro do festival, né, que o Okinawa Kenjinkai estava doando para o nosso templo uma barraca, né, para participar nos dois dias em que ia durar o festival. E nesse momento eu perguntei à diretoria, né, que de que maneira gostaria que o nosso templo participe, né, no festival. E justamente foi a pedido, né, da diretoria, que eles pediram forças para participar fazendo yakisoba e tempura, porque as barracas que estavam tendo de comida japonesa, de yakisoba e tempura, não davam conta da pressão, né, do festival. Então, nesse momento, mais uma vez aceito o desafio, falei, tudo bem, vamos lá, sim, vamos nos planejar direitinho mesmo e vamos fazer acontecer, né?
Y fue así, como ya tuve que montar todo ese equipo, ¿no? Para trabajar, de transporte, todo ya, planear todo para que nuestro templo participe de manera correcta mismo en el festival mismo, ¿no? ¿Tá? Y en ese momento yo me sentí así, na mis lembranzas, cuando recibí ese convite, ¿no? Veio muito o que eu vivia de criança, a festa de finado ano lá no Peru, quando meus tios se reuniam com meu pai, né, todos tocando sanxi, aquela festa de finado ano, veio na minha lembrança isso, né, e aí consegui fazer com muito carinho o nosso melhor para que consiga o nosso templo fazer a sua parte correta mesmo, né? Sim, sim. Monge, eu queria que desse informação do Instagram e o Facebook do templo para o pessoal acompanhar também as missas e tudo mais. E também o restaurante lá, Kyoto Yakisoba, se quiser deixar sua... Pois é, a partir desse festival mesmo, né, como a gente se preparou para mais, porque não dá tempo para vender só no sábado, depois sair de compras para vender domingo, não tem tempo mais. Então a gente se preparou no bloco, né, nos dois dias. E como tinha sobrado produtos do festival, que vendimos tudo praticamente, mas tinham perecíveis que tinham sobrado, e eu sou do ramo da vendas, né? Do comércio, né? Então eu falei para minha esposa, olha, não vamos perder tempo e vamos colocar uma barraquinha aqui na frente do templo e vamos vender para as pessoas aqui, né? E vendimos, num dia vendimos tudo. Na semana seguinte as pessoas começaram a pressionar. Vocês não vão vender mais yakisoba? Aí eu falei, vamos sim. Então, o show vai, né? Show vai. Vamos sim. Comércio, né? Então, aí, gente, de lá para cá, do ano 2018, né? A gente não parou. Se formou uma microempresa que é o Kyoto, né? Kyoto Yakisoba e Companhia, que por causa da pressão, agora são 13 pessoas que trabalham aí. E minha esposa que assume toda essa responsabilidade, porque eu estou dedicado 100% ao templo. Certo. Não tenho tempo para mais essa coisa. O templo tem uma agenda muito corrida, né? Então, esse Yakisoba e Companhia funciona em parceria com o templo. De que maneira essa parceria? Parte do que é vendido do tempurá e do Yakisoba serve de doação para o templo para fazer a manutenção. Uhum. Né, geral do templo, pintura, tudo que corresponde à manutenção. Então, até agora, essa intenção, esse kimochi que houve, né, originalmente da diretoria do Okinawa, onde doavam aquela barraca para ajudar o templo, até agora segue ajudando o templo, sim, o Kage-sama de, né? Que, tá? Que bom, né? Então, isso eu fico muito agradecido, muito grato, especificamente, né, o seu Mario Shinzaki, porque foi esse homem que foi o promotor de toda essa situação, né, que nos leva assim numa parceria muito forte, né? Então, muito grato a toda a diretoria, a todos os senhores. Eu queria uma participação no céu. Sim, com certeza. Não precisa ser material. Não, é diferente. É mais precioso. Sim. Agora, em quanto, né, a redes sociais do templo, todos os domingos, e convido a todos, né, todos os domingos às 10 horas da manhã, pela página do Facebook do nosso templo, a gente transmite, né, os rituais dominicais, aberto ao público, né? Esta semana, este domingo, vamos ter já a missa de Ohigan, né? O ritual de Ohigan de setembro. Ohigan é uma costume japonesa muito interessante, que em março e setembro, que são os meses em que o dia e a noite têm a mesma duração de tempo, o nosso lado material e espiritual também é o momento de equilibrar nesse momento também, né? Uhum. Então, o budismo japonês segue mesmo essa linhagem e nós seguimos essa costume aqui, né? No Instagram tem também o templo, né, sua página, também pessoalmente, né, minha página também está como Seishin no Guni, né, os senhores estão convidados aí vocês podem ver muitas fotos de Peru, do Japão, de aqui do Brasil agora, né? Okay.
Muito bom. Para finalizar, o reverendo Seixin vai nos contemplar com mantra. Mas antes, poderia explicar o significado desse mantra? Sim. Segundo o Dalai Lama, que é uma autoridade, né, do budismo no mundo inteiro, dizem que a melhor explicação de um mantra é a recitação, né? Mas existe sim uma explicação. Só que o que eu vou falar para todos os senhores, a recitação é muito mais da explicação que eu possa repassar para todos os senhores. No budismo Shingonshu, que é a nossa linhagem, Shingon significa som do mantra. Esse som do mantra, ele vem dos primórdios do budismo. E nós, como monges, mantemos vivo essa energia sagrada. 27 sílabas sigilosas do Buda universal, que foi repassado por gerações, por milênios, né? E que chega agora, graças à migração japonesa, aqui no Brasil. E vamos fazer acontecer, sim, para encerrar essa entrevista, né? Esse som grandioso do mantra em idioma sânscrito. Tá? Em idioma sânscrito, esse mantra também tem uma versão em idioma japonês, que é muito interessante também, mas vamos à raiz, né? Vamos pronunciar esse mantra do Buda universal, da luz do Buda universal, para que ilumine a todas as pessoas. Nas aberturas do Festival de Okinawa, já gosto muito de recitar essa oração, esse mantra da luz, para que ilumine a todos. Com esse kimochi a gente reza e pedimos para que todos levem uma lembrança bonita do festival e é o que aconteceu mesmo. Só bons comentários aconteceram por todo lado, parabenizando a diretoria, parabenizando o Festival de Okinawa, e essa justamente é a nossa missão cumprida. Okay. É o que nós levamos para a nossa vida mesmo. Tá? Então vamos abrir os nossos corações para receber esta luz através desse mantra. Correto. Tá? Peço a todos guardar silêncio, junte suas mãos e receba a bênção do som sagrado para suas vidas. Mentalicen os seus familiares, seus amigos que precisam dessa luz, e estejamos numa só energia de grande luz para todos. Om Amogamaroshana Mahamudra Manipadmashvala Pravartaya Om Amogamaroshana Mahamudra Manipadmashvala Pravartaya Om Amogamaroshana Mahamudra Manipadmashvala Pravartaya Que energia maravilhosa. Nós agradecemos de coração a vossa presença aqui no nosso podcast. Continue com essa energia, com essa sabedoria. Muito grato pela sua compartilhar sua vida cheia de experiências e de dedicação. Gratidão ao reverendo Seixin. A nossa gratidão ao professor Nilson pelo curso de locução, esta oportunidade desse podcast. E parabéns por iniciar a Rádio Okinawa, que desejamos muito sucesso a você e conte conosco. E a todos vocês que acompanham o nosso podcast, a nossa imensa gratidão. Continue conosco, porque a seguir, o Tinho e a Verinha entrevistarão o senhor Marino Uehara. Gratidão a todos. Arigato gozaimasu.
aí pra ver se... Alô? Aí, onde você tá? Não encosta. Fala. Aqui onde Alô? Você tá? Alô? Pode começar? Pode começar. Alô, boa noite. Seguindo a programação da Rádio Okinawa, agora vamos falar sobre o mundo do karaokê Taikai. E para tanto, nada mais, nada menos que o nosso grande amigo Marino Uehara. Boa noite, Marino. Tudo bem? Boa noite, Vera. Boa noite, Tinho. Por favor, Marino, você pode se apresentar? É prazer e uma grande honra de estar aqui presente com vocês, todo mundo aqui que estão nos ouvindo, né? Meu nome é Marino Uehara, sou dentista, tenho 57 anos. Já fui presidente da Regional Higashi de Karaokê. Estou nesse mundo desde, acredito eu, 2006. Né? Antes a gente brincava de karaokê na juventude, né? E a partir do momento que... meus filhos, né, começaram, minha filha especificamente, ela começou a cantar por incentivo da Obá, né, da avó, né? Aí eu falei, por que não? Se eu era simplesmente um motorista de Uber, né, para levar a criançada para fazer a participar dos taikais, né, por que não também participar junto? Então, desde essa época, a gente tem participado da atividade do karaokê. Ah, só uma curiosidade, então. Quantos anos seus filhos tinham quando começaram a cantar? Minha filha começou quando eu tinha, se não me engano, 8 para 9 anos. Nossa! Né? Hoje ela tem 24 anos, né? Já faz um tempo. E meu filho começou também com essa idade, talvez um pouquinho mais jovem, né? Por causa da influência da irmã. Com uns 5 anos, 6 anos de idade, ele começou a cantar também. Puxa, então quase 20 anos aí de carreira. 2006, quase, né? Um pouquinho menos, né? Que bom, vai bem. Fala. Marina, você citou um termo que eu acho importante para as pessoas que estão ouvindo a gente poder entender, brincar. Você costuma brincar de karaokê e depois resolveu cantar por conta da iniciativa dos seus filhos, né? Isso, porque assim, na juventude a gente sempre canta, brinca. Na nossa época a gente tinha... É um senenkai muito forte, né? Foi um passado recente para nós, né? Pelo menos. Todas as agremiações, né? Todos os clubes nikkeis tinham uma juventude, um senenkai muito forte, muito participativo, né? E a gente, indo junto com os amigos, acabava cantando, né? Confesso que não era o meu forte, porque eu gostava mais de jogar vôlei, tênis de mesa, atividades esportivas, né? E pela convivência com os amigos, a gente foi praticando, foi cantando, foi brincando e acabamos gostando da atividade. Depois, né, como você falou, Tinho, por causa dos filhos, que pelo incentivo da Obá e das tias, né, acabaram praticando karaokê e a gente foi nesse barco voltando a brincar junto com as crianças também. Bom, creio que não deve ter sido fácil nos primeiros momentos. Aquela pressão de cantar no palco perante um público de algumas pessoas, sei lá, deve ser difícil, né? Sem a letra, sem nada. Como foi essa experiência inicial? Confesso, Tinho, que apesar de não estar cantando tanto agora, mas esse medo nunca vai largar a gente. A gente entra no palco, sempre vai estar tremendo o braço, a voz sai meio trêmula, né? Até a gente acaba treinando para poder se apresentar, mas nunca é tão tranquilo, né? A pessoa fala, é artista. Eu imagino que também os artistas passam por isso, né? Que apesar de tanto tempo dessa atividade, a gente sempre vai ter um nervosinho lá no fundo do coração, a gente treme, né? Passa um suor frio. E como você falou, não é tão fácil, né? Eu acho que a atividade do karaokê, ela exige bastante de cada um que canta, né? Então a gente exercita, como você falou, você decorar a letra, então você tem que estar exercitando a sua memória. Para cantar exige que você tenha uma respiração um pouquinho melhor, né? Você exige um trabalho de diafragma também, né? Para poder cantar melhor, ter uma potência vocal melhor. Então, acho que o karaokê, a atividade do karaokê,
é uma atividade que faz com que as pessoas tenham uma vida também mais saudável, né? Exige que as pessoas se dediquem a isso, né? Não é simplesmente, como você falou, de entrar no palco e cantar de qualquer maneira. Exige um treino, exige uma certa, como eu diria, uma certa persistência, né? Uma dedicação para a atividade do karaokê. Isso é muito bom, né? Isso mas é muito legal. Uma curiosidade, então, agora, peraí. O sensei, ele te ensina tudo isso? Sim, então... Funciona o diafragma? Porque eu nunca consigo entender. A pessoa não canta. É muito legal isso que você perguntou, porque, assim, a gente tem, né? Todo mundo tem a capacidade, o dom de cantar, né? Mas o cantar corretamente exige que você tenha uma certa técnica, né? E a técnica, a gente não consegue ter sozinho. Você tem que estar sempre tendo orientações de pessoas que entendam do assunto, né? E os professores de karaokê justamente estão aí para isso, né? Os professores de música, né? Toda a parte de exercício muscular do diafragma, de respiração, né? Afinação, tempo, ritmo, a interpretação, a maneira como você coloca as palavras, principalmente que a gente está cantando com um idioma, né, que a gente talvez não tenha tanto domínio, a maneira correta de se expressar, de como você divide as sílabas, né, como você canta corretamente, com todos os detalhes que uma música exige. É uma técnica bastante... assim, os professores estão aí para ajudar nessa arte, né, de cantar corretamente, né, e é muito bacana. A atividade do karaokê, né, ela engloba muita gente, né, por trás disso para poder acontecer. Como o Tinho falou, né, a gente tem a atividade do karaokê que envolve muita gente, né, e outros professores fazem parte desse processo como um todo, né. Entendi. Me chamou a atenção também você falar que você iniciou por influência dos seus filhos, né? Na sua filha, na verdade. Normalmente, eu acredito que seja o contrário, né? Os pais cantam, então os filhos acabam seguindo essa tendência, essa vontade de também aperfeiçoar o canto, né? Hoje, você vendo seus filhos cantar, os seus filhos... O que ajudou na compreensão da sua família, da sua vida no dia a dia? Assim, eu acho que... Vocês conversam muito sobre isso? Eu acho que, assim... com relação aos filhos, né? Assim, a minha filha começou, como eu tinha falado, pelo incentivo da avó, da mãe da minha esposa, né? E da tia dela, né? Que levaram ela para a minha filha para cantar, né? E assim, ela foi desenvolvendo, foi evoluindo e a gente foi indo junto. E com relação à família, eu acho que assim, todas as atividades que a gente pode desenvolver, né, que envolvam os pais e os filhos, isso acaba levando a um entendimento melhor, né, de cada um, de como cada criança pensa, depois cada adolescente pensa e depois o que cada adulto vai pensar da vida, né? Então acho que é uma maneira de você estar mais integrado com sua família. Isso é muito importante mesmo. Que ótimo. Por isso que eles são bem educados, bem. A sua família é muito unida. Parabéns. Marino, você falou, você é dentista, sim, você faz parte hoje de alguma agremiação, de alguma associação, que você falou que é presidente. Eu sou dentista, especialista em ortodontia, estou fazendo um curso de especialização em implantes atualmente, né? Voltei a estudar depois de um certo tempo. E, assim, fui presidente da associação da Liga Leste de Karaokê, né? Associação Higashi, que envolve... as agremiações que praticam karaokê na Zona Leste de São Paulo, né? Eu fui presidente durante duas gestões, hoje já não estou mais, faço parte da diretoria, né? Como presidente de honra, como conselheiro. E a Regional Higashi, como eu falei, ela tem mais ou menos entre 25 a 30, não sei o número exato de associações, né? Que dentre essas associações tem os clubes, como aqui, Okinawa Kaikan da Vila Carrão, né? Faz parte da Liga Leste de Karaokê, do Higashi. Além desses clubes, né, as agremiações, os professores de karaokê também são associados à Liga Leste de Karaokê. Tá?
E alguns, alguns clubes, né, de karaokê especificamente também fazem parte da Liga Leste. Tá? É, já fui presidente, sou presidente do Kodomokai da Sensei Satya Kamini, foi por onde eu comecei, né, onde eu voltei a cantar pela Sensei Satya Kamini. E nesse meio tempo a gente acaba ajudando alguns professores a realizar os eventos, né, os karaokê taikais, né, já foram alguns, bastante assim. E a gente vai se envolvendo nessa atividade, né, tentando ajudar o máximo possível a todas as pessoas que têm interesse, né? Marino, parece que tem algumas competições assim, em nível nacional e nível estadual. Sim, a nível estadual existe um campeonato, né, um torneio de karaokê a nível estadual que reúne todas as regionais que a União Paulista de Karaokê, a UPK, que organiza esse torneio estadual, né, se divide em várias regionais, sendo elas cinco dentro da capital de São Paulo, né, nas regiões leste, centro, norte, sul, leste e oeste, na cidade de São Paulo, cinco regionais da Grande São Paulo e mais cinco no interior. Tá? Não sei se eu falei todas exatamente, mas é por aproximadamente 15 regionais do estado de São Paulo. Esse ano foi realizado no Parque Maeda, né, na cidade de Itu, tá, reunindo todas essas regionais. E todos os anos esse torneio é realizado, promovido pela União. É o torneio estadual. Esse torneio é o Paulistão. O famoso Paulistão, que é promovido pela União Paulista de Karaokê. E existe o certame nacional, que é promovida pela ABRAC, né, que é a Associação Brasileira da Canção, que é a sede no Paraná, que envolve todos os estados onde existe atividade de karaokê no Brasil. Tá? Geralmente, né, o paulistão é realizado no começo do ano e o brasileirão é realizado no meio do ano. Tá? Esse ano, por causa da pandemia, né, que a gente acabou tendo que fazer os eventos muito próximos, né? Então, o estadual, o paulistão, foi realizado em maio, em abril e maio, e o brasileirão acabou de ser realizado agora em julho. Tá? E, para nossa felicidade, a Regional Rigacho foi campeã nos dois. Parabéns. Parabéns, eles que perguntaram. Então, muita gente envolvida nesse processo. Estendo os parabéns a todos os cantores e a todo mundo que participou desse campeonato. Tá certo. Espera, só um minutinho. Quem quiser fazer perguntas para o Marino, tá? Só acessar aí no YouTube e fazer as perguntas que nós vamos repassar aí com o Marino, tá bom? Pode fazer a pergunta, senhor. Uma coisa importante também para saber, para quem não sabe nada de taikai, como que se dividem os cantores? É todo mundo cantando, todo mundo junto, no mesmo pacote? Ou como é que funciona a divisão dos cantores? Como é que faz para fazer um equilíbrio de competição? Os karaokê taikai são promovidos, geralmente são promovidos ou pelos professores ou pelas agremiações, né, que tem a atividade do karaokê. Tá? Praticamente todo fim de semana, até antes da pandemia, a pandemia veio para meio que diminuir essa frequência, todos os fins de semana aconteciam dois ou três taikais pela cidade inteira de São Paulo. Né? Como você perguntou, num karaokê taikai, pode participar todo mundo? Sim, pode participar todo mundo. Não é só quem sabe cantar muito bem que participa desses karaokê taikais. Tá? Então, assim, as categorias, né, a gente divide os cantores por categorias, já dos mais experientes, desde os menos experientes até os mais experientes, e também por idade. Tá? Então, a gente tem as categorias que começam desde o Xindim, né, que são os iniciantes, passando para a categoria B, que tem um pouquinho mais de experiência, A, aí consecutivamente, especial, extra, super extra e star. Né? Então, assim, nessa sequência, os stars são aqueles que já se classificaram, já foram campeões
nos torneios estaduais e nacionais. Tá? E, assim, é dividido por idades. Né? Então, a gente tem desde as crianças, de começam, a partir do momento que começam a falar, né? Até os 13 anos de idade. Tá? Aí são, também tem divisões específicas para as crianças, né? Que tem elas que cantam as músicas destinadas para criança, né? Que são doyo e tibi, doyo, as músicas infantis, e as crianças que cantam músicas de adultos, né? Que é a categoria tibico. Daí para frente, a gente divide de, por exemplo, são por idade, por faixas de idade, né? De 15 até 20, até 39 anos, aí vai de 10 em 10, de 40 a 50, 50 a 60, e depois de 5 em 5. Tá? Cada vai dividindo por idade e por experiência, por expertise, vamos dizer assim, no canto. Tá? Então, assim, desde qualquer uma, qualquer pessoa que quiser participar de um karaokê taikai, vai ser encaixado numa dessas categorias. E tá? Para participar do Paulistão? Do... Então, é aí mesma... é um processo um pouco diferente. Tá? Cada regional, né, ele vai fazer uma seleção, né, dentro dos seus cantores. Então, por exemplo, vamos dar uma noção do que a gente faz aqui na nossa regional leste, né, no Higashi. A gente vai ter o Paulistão, que vai ser realizado em fevereiro do ano que vem. Tá? Então, a gente já está fazendo a seletiva agora, nesse domingo agora, de 11 de setembro, né, para ver quem vai representar a Regional Higashi nesse Paulistão. Tá? Então, dentre os cantores que se destacam nos karaokê taikais, né, eles se inscrevem, né, para uma seletiva por faixa de idade, né, de cada um, que no Paulistão não existe categoria de expertise de canto, por faixa etária exclusivamente. É mesmo? Então, uma pessoa que cante muito bem com outro que está cantando... Pode, de repente, se for selecionado, pode sim. É? Desde que esteja na mesma faixa etária, você pode cantar com um super extra, um star, e pode ter, por exemplo, um B, de categoria mesmo? B, na mesma faixa etária. Então, assim, por causa da seleção, né? Se a seletiva... Né? Se a seleção de cada regional fizer com que um cantor dessa categoria seja selecionado, ele vai cantar sim para o regional. Então, por exemplo, na nossa regional leste, serão quase 100 candidatos, tá? 100 candidatos, onde vão ser selecionados apenas 50, uma mais de 50 cantores. Tá certo. Pode fazer a pergunta. Como você falou sobre a pandemia... rapidamente, mas eu queria que você falasse mais sobre isso, porque foi uma época muito difícil, acho que para todo mundo, né? Todos nós tivemos muita dificuldade em tudo, né? E taikai presencial foi mais, acho que foi muito afetado por conta do cancelamento de todos, né? O que mais que você pode dizer sobre como as agremiações da Higashi conseguiram superar essa fase? Qual é o desafio encontrado por vocês? Eu acho que não foi só para... acho que só para o karaokê, né? Para todas as atividades, sim, a gente teve um grande baque, né? Nas atividades que envolvem o maior número de pessoas. Como a gente teve no auge da pandemia, ninguém podia sair de casa, ninguém podia estar se reunindo, né? Então, assim, para as associações, por exemplo, não tiveram nenhum tipo de atividade que pudesse estar realizando com o maior número de pessoas. Então, os karaokê taikais, como você falou, não estavam se realizando. Tá? Então, a maneira que se encontrou foi através de karaokês taikais virtuais, que ainda hoje estão rolando por aí. Né? Então, as pessoas faziam vídeos, né, e mandavam para os organizadores desses karaokê taikais e faziam julgamentos à distância. Os jurados faziam julgamentos à distância e faziam a premiação também, do jeito que era o taikai presencial, só que julgando os vídeos. Né? Dessa maneira, a gente conseguiu minimamente manter o interesse e as pessoas engajadas ainda no, no,
no processo do karaokê, né? Na atividade do karaokê. É para manter pelo menos a expectativa, ou pelo menos a empolgação, a animação, para voltar a retornar novamente, né? Então agora você disse que já pode, as pessoas podem se preparar melhor, porque já começaram os taikais presenciais e já podem voltar à atividade normal. Isso, então, já a partir desse ano já começaram os taikais presenciais, tanto é que tanto o Paulistão quanto o Brasileirão já foram presenciais, né? No Paulistão ainda foi ainda a gente sente que tem poucas pessoas, muito menos pessoas participando do que eram antes, né? Para ter uma ideia, o Brasileirão e o Paulistão, na média de participações, eram 800 cantores. Nesses últimas edições, a gente teve uma base de 350 cantores. Tá? Então, aos poucos, né, é um processo de ganhar de novo a participação das pessoas na atividade. Né? Então, é um processo que vai levar muito tempo ainda. Uhum. Né? E aproveitando a sua deixa, Letinho, o que aconteceu muito, que a gente percebe, que a falta das crianças, né, nessa atividade hoje em dia, a gente está tendo uma dificuldade muito grande das crianças voltarem para a atividade. Né? Eu acredito que tem duas razões muito presentes nisso, que é quem levava, quem incentivava, na maioria das vezes, as crianças a cantar, eram os avós e avós, né? O Dichan, Bachan, que levavam. E como não teve mais essa possibilidade, né, dos avós e avós levarem as crianças para o karaokê, os pais estão trabalhando, estão na atividade diária, né, fica mais difícil. Então, ficou complicado para as crianças também participando. Né, e hoje em dia a gente tem, além do karaokê, né, se as crianças não estão participando presencialmente, tanta coisa que a criança pode fazer em casa, né? Uhum. Além do karaokê, que às vezes o despertar do interesse acaba sendo prejudicado, né, para isso. Né? Com certeza, com certeza. Então, acho que o nosso grande desafio daqui para frente, Veritinho, é justamente conseguir ganhar as crianças para essa atividade, não deixar o karaokê definhar e morrer daqui para frente. Né? Espera só um pouquinho, Marino. Eu acho que o pessoal quer falar no chat aí, por favor, mande muitas mensagens aí. Muito bem, muito bem. Marino, primeiramente, agradecer a sua participação aqui hoje com a gente na Rádio Okinawa. E chegando algumas mensagens aqui, ó. Marino canta muito, Marino canta muito bem. Boa noite, ok, valeu. É o seguinte, tá chegando aqui duas perguntinhas, né? Primeira do Bruno. O Bruno Cano falando aqui, Marino, tem alguma dica para quem quer começar a cantar? Eu acho que comece a cantar, né? Eu acho que a primeira coisa é começar a cantar, nem que seja como a gente mesmo faz, vai no banheiro mesmo, canta, tem um ecozinho. Aliás, o Enzo Zakimi, que foi entrevistado há pouco, né? Ele fez uma capela aqui sensacional, arrepiou, né? Mas aqui tem um reverb muito bacana, que lembra muito o banheiro da gente, né? Né? Então canta. Acho que a dica maior é começar a cantar. Tá? Começar a cantar, procurar interesse, a área de interesse, né? O estilo de música que goste, cante. E aí depois, se sentir melhor, é procurar uma orientação. Né? Existem vários professores. Isso é muito, né, importante. Né? Uma orientação, né? Porque... um talento com técnica é a melhor coisa que tem. Então, exatamente. Essas crianças, se começarem com os nossos senseis aí, ó, o sensei do Higashi, com certeza vão se dar muito bem no... O Enzo mesmo, ele... O Enzo, ele foi um sucesso, assim, muito repentino, ele foi muito rápido o sucesso dele, né? E ele é cantor do Higashi, gente. Ele é da Zona Leste, aqui da série, né? Olha, eu falei para ele que eu ia falar isso. Legal. Olha, chegou aqui mais uma pergunta também. Marino, você acha mais fácil cantar no taikai ou fazer passinho? Putz! As duas coisas são difíceis. Eu nasci com dois pés esquerdos e eu não, Marino, sou canhoto, velho. Eu sou destro, tá? Então, o passinho foi um grande desafio. Na verdade, assim, né? O cantar,
é bacana, né? Ele exige bastante de você porque é uma atividade individual, basicamente, né? É você desafiando a você mesmo, né? Isso é muito bacana, isso faz um crescer muito grande na sua atividade. E o passinho, como eu falei, eu tenho dois pés esquerdos, gente, eu não danço, mas assim, o que me levou a fazer o passinho, né? A vida inteira, a minha esposa, né, ela acompanhou e apoiou a atividade do karaokê. E ela resolveu fazer passinho. Ela, a vida dela é dançar. Né? Ela tem uma alegria, a gente percebe no, na expressão dela, que ela adora dançar. Né? Ela adora dançar. E ela começou a fazer passinho. Eu falei, putz, vou ter que acompanhar, né? Vou ter que dar a minha parte de contribuição para uma atividade que ela gosta de fazer. Aí fui indo as duras penas, aprendendo e tal, e acho que hoje eu sou menos, eu estou com um pé esquerdo e meio, né? Estou mais ou menos, mas para acompanhar, eu sou mais um, né? Porque a atividade, o passinho é uma atividade em grupo, né? Isso que é muito mais legal, porque você compartilha energia com todo o grupo. É, eu acho que deve ser. O que é mais difícil? Não, os dois são difíceis. Para mim, os dois são muito complicados. Acho que você está exagerando aqui. Estão falando que você dança bem sim, viu? Sim. Você arrasa. Ixi, quem que falou isso? A Mina. Ah, tá. Valeu aí, Mina. Valeu. E aqui, por último, Marino, eterno presidente do Higashi. Agradecimento e coração, gente. Com sim, certeza. Coração. A gente faz... tenta fazer sempre as coisas acontecerem da melhor maneira possível, né? Então, isso, o que deixa a gente contente é esse feedback, né? Assim como tudo que a gente faz fazendo de uma maneira, pensando pelo bem, as coisas voltam bem, né? Tá então, certo. Agradecimento de coração. Então, Marino, até esse gancho aí, você é um dentista, um cara super mega ocupado, agora fazendo curso. E aí, como você se divide, como que você... para você abraçar tudo isso? A gente... acho que assim, desde o momento que você se engaja num processo, né, você acaba arranjando tempo para fazer as atividades. Né? Eu acho que a gente tem que estar dando, logicamente, prioridades para algumas coisas. Né? Então, em primeiro lugar, vem a família, depois tem sua atividade profissional, e depois vem essas outras atividades, né? Que não são menos importantes, né? Mas acho que num grau de prioridade você tem que dar atenção para todas. Então, como arranjar tempo? Acho que não existe segredo, né? Cada um tem que achar o espaço de tempo que cada um tem disponível para cada atividade. Tá certo. Tá bom? Tá certo. Como você disse, cantar é atividade mental, né? Você exerce sua atividade mental, porque a profissão de dentista é muito sacrificante, por conta de você ficar o dia inteiro em pé, né? Realmente deve ser muito difícil para... Aí você tem essa atividade física, que seria o passinho, e mental, que seria o cantar, né? O que você aconselha as pessoas que... Porque eu tenho visto, muitos cantores também têm atividades bem complicadas no dia a dia, e realmente usam o taikai, os karaokês taikai, como uma forma de melhorar um pouco o lado emocional, né? De ter condições de superar essas dificuldades do dia a dia. Então, o que você sugere para essas pessoas? Venham cantar e venham dançar no passinho. É a minha sugestão. Porque a gente, quando faz esse tipo de atividade, a gente extravasa, né? A gente consegue fazer... tudo de que aconteceu ruim no dia, você soa, ou você canta, você grita, você joga para fora. Né? Então, com certeza, depois de qualquer atividade, seja ela no passinho, seja ela no karaokê, seja ela... Eu faço também corrida, bom, corro, e, né? E quando e onde você dança? Oi? Quando e onde você dança? Ué, ô Tim. Você está convidando e não passa isso para eles? Então, acho que... Não. Você quer que eu faça o merchan, então? Vou fazer o merchan no passinho, então. Não, né? Você começou no passinho. Nil começou o merchan. Vou fazer o merchan aqui. Às terças-feiras, aqui, Okinawa Social Days, aqui no Caican da Vila Carrão, no Okinawa da Vila Carrão. Às terças-feiras, a partir das 19h30. Isso. Estejam todos convidados a suar, obrigado, jogar Marinho, os demônios para fora de todo dia, tá bom? E, assim, atividade... Merchan melhor do que isso não existe.
É, então. E karaokê, gente, cantem, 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 que como o pessoal fala, quem canta os males espanta, tá? É isso aí. É isso mesmo, Marina. Bom, Marina, agora pode fazer o agradecimento, Tinho. Bom, então, pela Rádio Okinawa, agradeço o seu Marino Errara pelas palavras. Muito sucesso para o Higashi daqui para frente, que vocês tenham muito futuro pela frente. E a gente vai estar aqui apoiando, com certeza. Obrigado pela oportunidade. Foi uma alegria, uma grande honra de estar aqui participando. E parabéns pela iniciativa, Nil, né? Acho que isso só tem a engrandecer qualquer tipo de atividade, né, que a gente faz. São essas iniciativas que você está tendo. Então, obrigado e uma honra de ter participado. Obrigado. Marino, quero agradecer você, quero agradecer ao nosso professor Nilson. Obrigado, Nil. Por, por essas aulas de locuções, né, que foram muito e boas. E pela oportunidade, e pela, né, oportunidade e pela instalação, né, da Rádio Okinawa, que realmente está saindo e nós estamos participando, e vida eterna, vida isso longa. Aí. Deixa eu só nunca existe, né, parabenizar aos nossos, meus entrevistadores aqui, né, e pelo convite também, obrigado. E adiantar que todos os entrevistadores e os entrevistados foram muito bons. A gente aprende, cada vez que a gente escuta essas coisas, as entrevistas e assuntos diversos, como vocês estão fazendo, a gente sempre está enriquecendo. Obrigado pela oportunidade. Obrigado pela sua participação. Obrigado. Valeu, é isso aí, né, gente? A gente inaugurando, né? A gente está indo umas semanas aí de testes ainda, a gente ainda não está oficialmente no ar, né? Até queria agradecer a presença aqui do pessoal do Tinapress, que está aqui, Vanessa. Ela até falou aqui, não, vamos colocar, já vamos falar para todo mundo. Falei, não, espera aí, espera que ainda aqui a casa ainda está provisória, né? Vamos esperar mais um pouquinho, vamos, né, conseguir um espaço dedicado aqui para, porque ficar montando e desmontando toda vez aqui dá um pouco de trabalho, né? Aí, mas aí depois pedimos que você retorne, viu, Marino? Quando puder, quando a gente estiver já nas instalações definitivas aqui. Ou já está sendo convidado pelo diretor da rádio. É, então. Nossa, me sinto lisonjeado. Assim que me receber o convite, estarei aqui com certeza. Aí sim. É isso aí, gente. Muito obrigado, então, né? Encerrando mais uma das transmissões aí. Nas próximas semanas também teremos mais transmissões. E cada vez, né, melhor, né? Cada vez melhor. Hoje já tivemos um upgrade, né? Então já estamos com os equipamentos todos novos aqui, ainda testando, mas acho que semana que vem vai estar cada vez melhor. Sim. Obrigado mais uma vez. Obrigado, obrigado. Boa noite a todos. Obrigado. Muito bom. Agora vamos tirar uma fotinha, né? É. Vamos tirar uma foto inicial aqui na cortina. Olha, pessoal, queria aproveitar, ó, antes da gente encerrar, né? Eu aqui estou juntamente com o meu amigo Tony e a gente está aqui nos bastidores comendo, sim, as pipoquinhas daqui. Pipoca Oishi. E a minha pipoca Oishi hoje é de Orion Crisp. É bom, hein? O meu é tortinha de limão. Ó, sensacional. Vou te falar, viu? Você precisa experimentar a pipoca gourmetizada aqui. Muito boa, ó. Orion Crisp. Tortinha de limão. Falaram que na geladeira você deixa uns 10, 20 minutinhos. Fica melhor ainda, meu. Muito bom. Geladinho, nossa. E aí, para mais informações, como é que a gente faz? Arroba Oishi Pipocas, né? Ó, tá aqui, ó. No Instagram. Mostra lá pro pessoal lá. Tá vendo aí, ó? Ó, é difícil falar e comer pipoca, ainda mais dessas tão atrapalha, saborosas, né? Falar, né? Então, é difícil, peraí. Oishi Pipocas aqui é praticamente uma das primeiras... Pô, você tá colocando pipoca na minha frente que eu não consigo ver aqui, ó. Oh, na minha frente. Você falou na câmera. Ó, Oishi Pipocas, né? É, aliás, né, todos os convidados, né, estão sempre ganhando o chip pipocas, né? Estão ganhando o chip pipocas. É, experimentando em casa e com certeza vão voltar mais vezes aqui na Rádio Okinawa. Com certeza. Isso aí, pessoal. Oi, chip pipocas. Mais uma vez o contato, arroba Oi Chip Pipocas e também pelo telefone 11 942758950. Beleza, pessoal? E aí, esses aqui são só... Dois sabores, teve... Tem vários. Tem vários. Tem um Ferreiro Rocher, que é muito bom, muito bom. Então, aqui a gente já comeu.
Semana que vem vai ter Ferreiro Rocher. Por favor, aí, o Chipipocas tá aí. Oi, Chipipocas. Isso aí. Valeu.